Oi meninas, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Como que vocês passaram o ano novo? Gente, hoje eu vim fazer para vocês a videoaula desse vestidinho, que teve muito pedido também das meninas para me ensinar vocês a fazer ele, tá bom? Fazer aula vídeo, que é o de pôr no forninho do fogão, tá bom? E hoje vim gravar para vocês, que ele é super fácil, ele não é difícil, ele é bem rápido de fazer, tá bom? Aí aqui a gente coloca o botãozinho, ó, pra gente poder pôr e fechar, tá bom? Então, bora lá, gente, pra aula vídeo. Ah, esse daqui, gente, eu usei a linha Duna, que eu tinha, tá bom? Eu tinha nesse tom de rosinha clarinho e tinha nesse tom de azulzinho clarinho. Só que elas já acabaram. Então, hoje eu vou fazer com vocês a videoaula com a linha Anne. Só que eu vou fazer com fio duplo. Eu peguei um de dentro. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, eu tirei um fio daqui de dentro e o de fora. Tá bom? E juntei aqui as duas pontas pra poder ficar mais grossinho, tá bom? Então, bora lá, gente, começar. E eu vou estar trabalhando com agulha 2,5, ó. Dois e meio, tá bom? Bom, vamos dar início. Aqui, gente, nós vamos fazer um total de 50 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, se esse trabalho é de vocês, 50 correntinhas, que eu já volto, tá bom? Pronto, gente, já fiz a minha 50 correntinhas. Agora, a gente vai prender, unir, fazer o círculo. Aqui é a primeira correntinha. Aí, você fazer direitinho, ó, pra não ficar do lado do avesso, tá? Fica retinha. Aí, você prende aqui. Vamos subir três correntinhas. E vamos trabalhar 25 pontos alto. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23,
24. Vinte e cinco. Trabalhamos 25 pontos alto. Agora vamos fazer duas correntinhas. Duas correntinhas e vamos trabalhar mais 25 pontos alto, tá bom? Não tem segredo, é só isso. Aí vamos trabalhar aqui nossos 25 pontos alto. Aí, chegar aqui no final, fez os 25 pontos altos, duas correntinhas e prende aqui na terceira, com ponto baixíssimo, tá bom? Vou adiantar o meu aqui, eu já volto, gente. Ó, gente, cheguei aqui no final, ó, duas correntinhas e vamos prender aqui na terceira, ponto baixíssimo, tá bom? Agora, vamos subir três correntinhas e aqui no ponto alto de baixo, um ponto alto. Duas correntinhas. Pula um de base. E no próximo, um, dois. Duas correntinhas, pula um de base e vamos fazer mais dois pontos altos. Ficando dessa forma, gente, os bloquinhos de dois pontos alto, separado por duas correntinhas, e aqui embaixo nós pulamos um ponto de base, tá bom? Vou fazer o meu até chegar aqui e já volto, tá bom? Ó, meninas, cheguei aqui, ó, as duas correntinhas da carreira de baixo, fiz aqui as duas correntinhas, agora aqui dentro, nesse espaço aqui, gente... A gente vai fazer um lequinho de quatro pontos alto, tá? De dois pontos alto. Duas correntinhas. E mais dois pontos alto. Duas correntinhas. Aí, como aqui, ó, nós ficou um, dois ponto alto aqui no final, agora aqui vamos contar um, dois, e aqui no terceiro vamos fazer novamente os bloquinhos de dois ponto alto, duas correntinhas, pula um de base, no próximo vamos fazer mais dois ponto alto. Duas correntinhas. Pula um de base no seguinte, um ponto alto, dois ponto alto e duas correntinhas. Pulamos um de base, o próximo, um ponto alto, mais um ponto alto e duas correntinhas. Vamos fazer esse mesmo processo até aqui no final. Aí, chegou aqui, vamos fazer o lequinho novamente, de dois ponto alto, duas correntinhas e dois ponto alto. Quando chega aqui, eu já volto pra mostrar pra vocês. Ó, meninas, cheguei aqui no final, ó. Vamos fazer duas correntinhas e aqui, dentro do espacinho, vamos trabalhar o lequinho, ó. Dois pontos alto, duas correntinhas e mais dois pontos alto. Duas correntinhas e vamos fechar aqui na terceira. Ponto baixíssimo.
Olha, gente, como tá ficando. Tá bom? Agora vamos para a próxima carreira. Opa, os dois fios. Agora, gente, ó, vamos caminhar com ponto baixíssimo. Até aqui no meio. Vamos subir três correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Formando lequinho. Agora, gente, não tem segredo nenhum. Sem correntinha nenhuma, vamos aqui pro próximo e vamos fazer novamente o lequinho de dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Vou pegar aqui. Tá. Novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Desse jeito. Vamos novamente aqui, para não ter dúvida. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ó. Agora, gente, nós vamos trabalhar dessa forma a carreira todinha, em volta tudinho, tá bom? Toda a volta vai ser desse jeito. Aí vocês trabalham aí de vocês, que eu vou trabalhar o meu aqui e já volto. Ó, gente, terminei a minha carreira. Tá vendo? Todo ao redor, só lequinho, tá bom? E essa vai ser a primeira, segunda, a quarta carreira, gente. Não tem segredo também nenhum, não. Vamos caminhar até o meio. Subir as três correntinhas. E vamos repetir leque em cima de leque. Leque em cima de leque. Sem correntinha nenhuma, tá, meninas? Não tem correntinha nenhuma, nenhuma correntinha, tá? Aqui, leque em cima de leque. Não tem nenhum segredo. Ó, gente, vai ficar assim, tá bom? Leque em cima de leque, ao redor dele todinho, tá bom? Terminamos essa carreira, desculpa, gente, aí vocês fecham aqui com ponto baixíssimo e pode cortar o fio, tá bom? Eu já volto com vocês.
Meninas, olha, terminei aqui o meu, tá vendo? Ele fica assim. Agora, gente, nós vamos unir, ó. Aonde aqui, ó, na primeira carreira que tem as duas correntinhas, vamos unir um com o outro. Ó, o outro tá aqui. Vamos unir um com o outro. Que vai dar leque em cima de leque, certinho. Tá bom? Aí vai ficar assim. Aí, gente, ó, contando aqui no meio, ó, tá vendo? Contando aqui no meio, um, dois lequinhos. Só que a gente não vai começar nesse aqui de cima. Nós vamos começar nesse aqui de baixo. Vamos começar pelo lado do avesso, tá bom? Então, ó, abri aqui, ó. Ó, aqui tá o meinho. Aí eu vou contar um, dois. Vou iniciar aqui, tá bom? Deixa eu pegar minha linha aqui. Aqui, vamos lá. O meio, aí um, um, dois. Vamos emendar aqui, ó. Eu começo assim, gente. Eu dou um nó aqui e depois eu escondo a pontinha pra ficar firme. Que aí não tem perigo de escapar. E aqui também eu tô usando linha ane dupla, tá bom? Aí aqui vamos subir as três correntinhas. Dentro do leque, vamos fazer outro leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Tá? Aqui. Lequinho. Agora aqui, vamos dar uma correntinha de espaço. Vem aqui pro próximo lequinho. Vai ser leque em cima de leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma correntinha. E vamos pro próximo trabalhar mais leque. Mais um leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma correntinha. Vamos vir aqui, vamos trabalhar mais um leque. Deixa eu pegar as duas pontinhas. Uma correntinha e mais um leque. Nossa, a câmera tá desfocando muito. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Agora vamos ver, ó. O leque do meio, dois leques pro lado direito. Dois leques para o lado esquerdo. Nem aqui no começo nós prendemos aqui, ó, para subir com as três correntinhas. Então aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Aqui, ó, no último ponto alto aqui do leque, vamos fazer um ponto alto. E vamos subir três correntinhas. Ele é muito fácil de fazer, não tem segredo nenhum, gente. Simples de fazer. Vamos lá, ó. Leque dentro de leque, duas correntinhas e mais dois pontos altos.
Agora, aqui no meio, vamos fazer um ponto alto. Leque sobre leque. São dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Aqui no meio, um ponto alto. E leque em cima de leque. Aqui no espaço, mais um ponto alto. Leque em cima de leque. No espaço, novamente, mais um ponto alto. E leque em cima de leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. E aqui, ó, no início, aqui, ó, da primeira carreira, que nós fizemos as três correntinhas, aí aqui vamos fazer um ponto alto, que sempre vai ficar assim nos cantos, tanto no começo como no final, tá bom? Aí vamos subir três correntinhas, vira o trabalho, leque em cima de leque, aí, agora aqui no lugar de um ponto alto, vai ser dois pontos altos. Vamos fazer dois pontos altos no mesmo lugar. Um e dois. E vamos trabalhar leque em cima de leque. Dois pontos altos. Aqui, ó, onde tá um ponto alto. Vamos trabalhar dois pontos altos no mesmo lugar. Mais um leque. Aqui tá o ponto alto. Dentro do ponto alto, dois pontos altos no mesmo lugar. Leque em cima de leque. Ponto alto novamente. Dois pontos altos juntos. Que esse aqui é o que vai fazer o vestidinho abrir. No leque, em cima de leque. E aqui no final, prendemos o ponto alto. Olha, a gente vai ficando assim. Leque em cima de leque, e aqui no meio, agora sempre vai ter aumento, tá bom? Vou fazer mais uma carreira com vocês, e vou explicar quantas carreiras vocês vão fazer, tá bom? Aí, vamos subir as três correntinhas. Leque em cima de leque.
Ó, aonde tá os dois pontos altos. Aí, vamos trabalhar um. E aqui no último, vamos trabalhar dois juntos, que vai ficar com três pontos altos agora no total. Leque em cima de leque. Novamente, ó. Primeiro a gente faz normal. E aqui no último ponto, vamos fazer dois pontos altos junto. Leque sobre leque. E aqui no último, dois pontos altos junto. Olha, gente, tá vendo? Agora eu vou até o final dessa carreira e vou explicar pra vocês. Nossa, essa câmera tá horrível. Nossa. Dois, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos no mesmo lugar. Leque sobre leque. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Prendemos aqui. Ó, gente. Como vai ficando? Vamos subir as três correntinhas. E agora é a mesma coisa, gente. A mesma sequência. A única diferença é que agora no meio, em vez de ficar com três pontos altos aqui, vai ficar com quatro pontos altos. Sempre vai crescendo, a cada carreira vai crescendo um ponto alto, aumentando um ponto alto, tá bom? Duas correntinhas, mais dois pontos altos. Aí, ó, no primeiro aqui, ó. Um ponto alto. Aí, vocês pegam assim sempre pra fazer o aumento assim no meio, ó. Que nem aqui, agora eu vou fazer dois pontos altos juntos. E aqui no último, normal. Ó. Ficando agora com quatro pontos altos. E fazer leque em cima de leque. Gente, agora a gente vai trabalhar dessa forma que toda a carreira agora eu vou aumentar. Que nem aqui a gente começou com um, dois, três, quatro. Aí na próxima vai ser cinco, seis, sete, oito. Deixa eu ver com quantas carreiras eu fiz um mil. Ó, gente, vou mostrar aqui pra vocês o meu, ó. Que é essa parte aqui, ó, que no vermelho fica um pouco difícil pra enxergar, mas eu tô sem linha, gente. Nossa, tá difícil. É essa parte aqui, ó, que é a parte do aumento, tá bom? Aqui eu trabalhei pra ficar até com 10 pontos alto, porque eu fiz que eu quis ele maiorzinho, eu não quis ele tanto pequeno. Porque meu fogão é de 5 bocas, então eu quis ele maior. Então, o total aqui, ó, comecei com 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até completar 10 pontos altos no aumento. Aqui no aumento. Vocês chegaram nos 10 pontos altos aqui no aumento. Aí vocês cortam o fio, tá bom? Que aí vai dar o total de carreiras agora, ó. Desde o início aqui, ó, do vermelho. Que aqui o meu ali é vermelho e esse é rosa. Aí vai ficar, ó, com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras no total, tá? Vocês fazem o de vocês aí, que eu vou adiantar o meu aqui e depois eu volto, tá bom? Aí vocês podem cortar o fio, tá bom? E já volto com vocês para mostrar o restante, tá? Gente, ó, voltei. Olha, finalizei o meu. Tá bom? Aqui ficou com um total de 10 pontos alto aqui no aumento e 11 carreira no total, tá bom? Aí aqui eu já amarrei já aqui, ó, meu fio amarelinho aqui. Que agora nós vamos fazer esse lindo barrado mil flores. Lindo, né, gente? Esse barrado aqui eu fiz primeiro vestidinho, assisti a videoaula da nossa amiga Silva Arte Crochê, que ela fez a sainha, os vestidinho com esse barradinho mil flores, que ficaram fantástico, ficaram fantástico. Um beijão, viu, Silva? Você tá me ajudando bastante, viu, nega? Deus te abençoe, viu, pelo seu apoio aí e das amigas também, tá bom? Agora bora lá, gente. Quem sabe já fez a sainha, né? Aí já sabe como que é feito, né? Mas tem outras amigas que não sabem, então vamos lá. Amarrei aqui, gente. Agora vamos fazer aqui, ó, cinco correntinhas. Ó, agora é o fio Anne. Só que eu vou trabalhar agora com um fio só. Não vou trabalhar com dois, tá bom? E a agulha agora que eu tô trabalhando é a agulha número zero, ó. Tá bom? 1,75, tá? Aí vamos subir aqui cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. E vamos fazer um ponto alto. Sim, duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas. Aqui no meio do lequinho, vamos trabalhar dois pontos altos, gente. Um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto, duas correntinhas, mais um ponto alto. Ó, ficando assim. Duas correntinhas, aí vem aqui, ó. Para cada pontinha agora vai ser um ponto alto separado por duas correntinhas até o final. Opa! Gente, desculpa aí que meu celular caiu. Olha que beleza. Aqui, ó. Duas correntinhas. E no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas. No próximo ponto, um ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Sempre assim. É ponto alto,
em cima de ponto alto, separado por duas correntinhas, tá bom? Até o final. Ó, chegamos aqui no lequinho, ó, um ponto alto, dois ponto alto, duas correntinhas. E agora aqui no meio do lequinho, vamos trabalhar dois pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Duas correntinhas. No próximo ponto alto, um ponto alto. Ó, gente, vai ficando assim. Tá bom? Vou fazer nem de vocês que eu vou adiantar o meu, tá bom? Ó, meninas, terminei aqui o meu, ó. Vendo? Amarelinho. Aí aqui, ó, já amarrei o fio, já aqui. Que agora a gente vai começar a fazer as pétalas das florzinhas, tá bom? Fio Anne. Um fio só agora, tá? Pra as florzinhas ficar mais delicadinha. Aí vamos lá. Aqui um ponto baixo. Vamos fazer aqui dentro três correntinhas. Uma correntinha e prende no mesmo lugar. Vem aqui pro próximo. Uma correntinha. Três pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. Um ponto baixo. Uma correntinha e três pontos altos. Dois, três pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo. Um ponto baixo, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha e prende no mesmo lugar com um ponto baixo. Aí vem pro próximo, um ponto baixo, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha e prende no mesmo lugar. Já temos dois, quatro, cinco. Vou fazer mais um. Uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo. Ficamos assim, com seis pétalas. Aqui no começo é com seis pétalas. Aí aqui, gente, ó, você puxa aqui um pouquinho, vem aqui no início. Aqui no início, você introduz a agulha, pega essa a pontinha aqui, ó. Vem aqui, danadinha. Aqui. E fecha. Faz uma correntinha. Aí vem aqui pro próximo espacinho e prende. Ó, gente, aqui formamos a primeira florzinha. Agora, vamos para a próxima pétala. É o mesmo processo. Três pontos altos. Uma correntinha. E prende no mesmo lugar um ponto baixo. Vem aqui pro próximo um ponto baixo. Uma correntinha. E três pontos altos. Uma correntinha, ponto baixo. E pro próximo.
três correntinhas, três pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo. Ó, vai formando novamente as pétalazinhas, tá bom? Ó. Um ponto baixo, uma correntinha e três pontos altos. Uma correntinha e um ponto baixo. A única diferença aqui, gente, é que aqui no começo nós trabalhamos só seis pétalas. Agora aqui as demais nós vamos trabalhar nove pétalas, tá bom? Aqui eu já trabalhei quatro, vou completar as minhas nove e já volto com vocês, tá bom? Ó, meninas, ó, trabalhei aqui minhas nove pétalas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, aqui, ó, a gente puxa, vamos contar uma, duas, três. Essas três aqui vai ser o espaço entre uma e outra, tá bom? Uma, duas, três. Aí, a gente vem aqui, ó, no pezinho aqui, ó. E pegamos aqui, ó, o fiozinho aqui, ó. E vamos fechar outra pétala. Uma correntinha e vem pra cá. Aí, ó. Olha como vai ficando. Agora, a mesma coisa. Agora, só é repetição. Agora, vamos trabalhar nove pétalas. Um ponto baixo, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha, um ponto baixo. Vem pro próximo, um ponto baixo, uma correntinha. A gente vai ficar linda, olha que destaque. Aqui, três correntinhas. Ou três pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo. Novamente, desfio aqui o fio. Uma correntinha, prende um ponto baixo. Duas, quatro, cinco. Vou fazer essa aqui completa com vocês, tá bom? Um, dois e três. Um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo. No próximo espacinho, um ponto baixo, uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha. E um ponto baixo. Ai, gente, desculpa aí o barulho, viu, gente, que tá, olha. Nossa Senhora. Um, dois, três. Uma correntinha e um ponto baixo. Vamos ver quantas pétalas tem. Dois, quatro, seis, sete, oito. Falta só mais uma. Nove pétalas. Uma, duas, três, uma correntinha e um ponto baixo. Puxamos aqui um pouquinho. Vamos separar aqui as três pétalas. Uma, duas, três. Aí, vemos na pétala aqui, ó, bem no cantinho. Pega aqui e puxa de uma vez. E prende com uma correntinha. E vem aqui pro próximo espacinho, um ponto baixo. E vamos fazer assim, gente. Ó, formando as florzinhas.
Deixa eu arrumar aqui pra vocês verem. Olha lá, meninas, ó. Como vai ficar. Que linda. Olha. Tá bom, gente? Espero que tá dando pra vocês entender, tá bom? Agora eu vou adiantar o meu, vou chegar aqui no final. Vamos ver se vai dar certinho ou a gente vai ter que fazer alguma mudança, tá bom? Ó, meninas, cheguei aqui no final, ó. Eu contei aqui quantos quadradinhos deu. Ficou aqui no final. Aqui no final ficou com 11 quadradinhos. E nós precisamos de 9. Então, o que que nós vamos fazer? A gente vai pular 2 quadradinhos, tá bom? Que isso não interfere em nada. Ó, a gente trabalha normal. Aí, em vez de fazer nesse, faz nesse outro aqui, ó. Três, uma correntinha e um ponto baixo. Vem nesse aqui, uma correntinha, 3 pontos altos. Uma correntinha. Esse aqui a gente pula e vem aqui para o último. E vamos fazer aqui. Um, dois, três. E fechamos aqui. Aí vamos contar um, dois, três. Vem aqui no cantinho. E fechamos aqui a última florzinha. Bom, eu vou arrematar agora aqui, meninas. Vou dar o acabamento aqui final e vou vir mostrar pra vocês, tá bom? Meninas, olha, vim mostrar pra vocês, ó, como ele ficou. Que coisa mais linda. Olha que lindeza. Olha. Aí aqui colo o lacinho. Tá bom? Ó, aqui colo o lacinho. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é que a gente coloca os botão pra poder fechar, tá bom? Eu não vou colocar aqui, mostrar pra vocês, gente, porque eu não tenho botãozinho pra mim colocar, tá bom? Mas o final dele, a finalização dele ficou assim. Olha que lindo que ficou. E aqui tá o que eu mostrei pra vocês. Tá bom? Ficou maravilhoso, maravilhoso. Amei, gostei muito do resultado. Então, gente, quem não é inscrito, se inscreva no canal, curte, compartilha, deixa comentários, vão lá me seguir lá no Instagram, tá bom? Que eu sempre tô postando coisas diferentes lá no Instagram. Essa daqui é uma das videoaulas, tá bom? Que esse aqui vai ser um jogo de cozinha que eu vou fazer pra mim. Só que eu vou fazer rosa e azul. E na videoaula pra vocês, eu vou estar fazendo assim, vermelho com branco, tá bom? Esse é o jogo de cozinha mil flores, tá bom? Esse aqui é o vestidinho da porta do fogão, do forninho, né? E vai vir outras peças que eu vou fazer também, gente. Olha que lindeza. Espero que vocês gostem da videoaula. Deixa o joinha, não esquece do joinha. Beijo, gente. Tchau, fiquem com Deus. Deus abençoe vocês.